Abrindo as portas da minha casa para vocês. Sejam bem-vindos. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Celebridades e Seus Mundos. E nesse vídeo vou mostrar para vocês toda a beleza da nova casa da atriz Paola Oliveira, que recentemente abriu as portas da sua casa para uma grande revista de decoração. Localizada na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio de Janeiro. Então, vamos ao vídeo. Na hora que eu saio ali na porta e falo, ah, eu já volto. Minha tia falou comigo, eu falei, não, eu falei com a casa. Acho que isso tem a ver com o clima do Rio de Janeiro, porque a gente está morando também no litoral. Eu queria que os espaços se comunicassem. Eu quero estar na sala e falar com alguém que está lá na cozinha. Eu queria estar na minha área gourmet e conseguir ver o outro lado da sala de estar. Então, quebrei umas paredes. Já que eu venho, né, de uma cultura muito paulista e que a gente sabe como que lá é diferente, né? Quando a gente pensa numa casa de São Paulo, a gente pensa em outra arquitetura. Aqui eu. Isso não foi negociável. São muitas escolhas. E que eu escolhi menos, eu fui mais escolhida. O Rio de Janeiro me escolheu. Eu vim para cá, não achei que fosse morar no Rio de Janeiro. De repente eu estava aqui, sou uma paulistana mesmo de alma. Eu adoro jardim. Uma das coisas também que a gente pediu foi que tivesse essa integração do verde e da área de lazer mesmo, da piscina, com a casa. Então era uma frente toda de vidro, apesar da gente não ter. Aqui a gente não tem vista, então nossa vista é o que a gente mesmo construiu. Então eu vejo cada plantinha ali fora e eu vou e coloco a mão na massa. Então, assim, essa área toda faz muito parte de dentro da casa. A área gourmet, nossa área comum, como vocês podem perceber, a gente gosta não só de receber, mas a gente tem uma família gigante, então tem coisas que a gente gosta de assistir juntos, de compartilhar, eventualmente nos assistir ali também. E mais do que isso, essa área foi pensada para a gente também poder dançar, que a gente gosta, ficar relaxados. Então tudo aqui é modular, a gente consegue mover e criar uma nova sala. Aquilo ali é para facilitar a nossa festa, a gente chama ali de balada. Aí. A música acontece e a nossa festa também. Então, eu fui olhando aqui na Barra da Tijuca, eu queria uma coisa que tivesse espaço, porque acaba que a gente passa muito tempo em casa, quando pode, né? Porque já passa muito tempo na rua. Então, foi essas opções foram se apresentando pra gente, que foi o Rio de Janeiro, um lugar que a gente ficasse confortável, pudesse passar bastante tempo, receber amigos. E sabe também, a hora que eu achar que essa casa, que eu já fiz muito isso, a gente poder modificar. Eu acho que isso também é uma coisa que me agrada, a gente não ficar preso. Coisas são coisas, elas nos servem, elas fazem a gente criar esses momentos e daqui a pouco eu renovo tudo de novo. E aqui em casa é assim, a casa é feita para a gente estar confortável em qualquer ambiente e poder conversar, e qualquer ambiente ser espaço para a gente estar confortável e receber pessoas. Aqui é um cantinho da casa que a gente criou para colocar um pouco da nossa história, né? Então, aqui tem instrumentos ganhados do Diogo, mas tem também prêmios. Eu falei, poxa, a nossa vida tá nessas coisas também, nessas conquistas, né? Então, tem o Grammy Latino dele, tem o meu Melhores do Ano, alguns que eu ganhei, Dança dos Famosos, que tá não só na minha estante, mas aqui no meu corpo também. Tem o Prêmio da Música. Então, aqui tem algumas coisas muito afetivas pra gente e um pouco da nossa história profissional também. Mais legal do que entrou de novo foi o que restou. Então a gente foi, Diogo trazendo umas coisas e eu também. Eu lembro de fazer uma caixa assim ao longo desses anos, né, de obra e tudo. Fui fazendo caixa de coisinha, de mimo, de prêmio, de coisas que eu não iam sair da minha vida e que eu ia arrumar ainda um espaço para que eles existissem aqui. E daí a casa foi se montando um pouco. A gente mudou tudo. Essa casa existia, a gente meio que derrubou o que existia para fazer os espaços como queria mesmo. Então,
Então tem uma foto que eu resgatei da casa antiga, um quadro também que veio da casa antiga, tem fotos. Isso foi o primeiro passo para que essa casa existisse. Mesmo dentro de uma casa nova como a minha, tem sempre umas coisas que fazem parte do que a gente viveu e são memórias que a gente não pode jogar fora. Esse quadro aqui é um quadro do Almir Reis, que eu amo, que é a Praia Vermelha, que é um cantinho muito escondido do Rio de Janeiro, então super icônico daqui. Mas ele tem uma marquinha do fogo que pegou na minha outra casa, do incêndio que teve. Eu consegui resgatar ele. Então esse aqui, apesar de fazer parte da foto, né, hoje faz parte da minha vida. Então agora eu moro a 5 minutos da praia, mas eu vim andando assim pelo Rio de Janeiro até ter um acidente com a minha última casa. Então foi bem, bem forte pra mim. Eu falei, vou fazer tudo de novo, uma casa mais bonita e que eu fique mais feliz dentro dela. E assim foi. Essa casa é grande, né? Essa casa é grande pra mobiliar, pra ter o conforto. Por exemplo, os próprios estofados eu escolhi. Eu falei, eu queria um pra cada lugar, do jeito que eu queria, específico. Eu acho que isso faz bastante diferença. Ter esses parceiros que realmente colocam os planos transformados em realidade. Eu sou uma curiosa das obras de arte, de aprender sobre isso. Eu não tive muito essa cultura, assim. Que as obras todas que eu aprecio e que eu tenho aqui, elas têm essa característica de trazer conforto para o ambiente e conversar com o que eu acredito visualmente. É aqui onde eu descanso, é aqui onde eu me refaço, é aqui onde eu quero ter o conforto, não pelo simples conforto, mas é para eu me refazer, para eu ter energia para fazer o que eu faço na rua, o que eu faço exposta. Eu fui aprendendo isso. Eu morei em lugares pequenininhos, eu morei sem ter muitas condições, eu dormi em colchão no chão, assim, sabe? Principalmente quando eu vim para o Rio de Janeiro. Então, assim, hoje em dia, poder ter uma casa estruturada, com as coisas pensadas, com móveis, com essa amplitude que eu tenho aqui, com obras de arte, com coisas que eu falei, não, eu quero, eu posso, hoje em dia, pagar o preço de uma obra de arte, de um móvel assinado. É, isso tudo foi uma construção. Eu tenho uma cultura e uma história de uma vida simples. Então, chegar aqui agora e poder ter esse aconchego de um lar assim tão especialmente pensado é um sonho. A integração com a natureza aqui na casa acontece em todos os andares daqui de casa. Então, aqui é móvel pra gente ter a sombra e também ter esse visual diferente da casa e ficar aqui de bobeira, conversando. Nesse cantinho mais que especial, que são coisas que a gente ganha. Então virou um cantinho ecumênico, assim. O Diogo ganha muito São Jorge, Nossa Senhora Aparecida, que ele é devoto. Então tem Buda, tem cristais. São coisas que a gente ganha, faz parte da nossa vida e da nossa proteção também. Voltar e sentir essa sensação é muito boa. Ou estar na rua e falar, ai, saudade de casa. É muito bom. E o Diogo também, eu tenho essa plena sensação de que ele sente assim também. Quando ele volta, deita na cama, ele fala, eu não acredito que eu tô na minha cama. E esse é o nosso quarto, que não tem nem o que dizer, onde a gente quer morar. E a gente pensou também numa simplicidade, mas em conforto, em aconchego. Então aqui a gente tem tudo que a gente precisa para se sentir assim.
eu espero para os próximos capítulos? Muita história. Espero que a gente se encontre um dia e fale, não, você não acredita. Isso, eu adoro reunir, adoro fazer festa. Adoro fazer festa temática. Tô louca. Me acompanha, sabe que eu não sou muito disso, mas eu acho que as conquistas fazem parte da nossa vida e é gostoso compartilhar também o que é bom. Então, muito obrigada. Adorei. Tchau. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e ativar a notificação para que toda vez que tiver um vídeo novo, você será notificado e poder ficar por dentro de toda a vida dos famosos. Te espero no próximo vídeo.